assim, lá mostradinho. Sozinho no mundo, só tem ela. Vamos rir, Brasil. Valeu, amigão. Bom trabalho. Olha o caminhado elemento. A ciclovia. Ciclista vacilão, velho. Passou rente ali ao pedestre, deu um banho no cara, velho. Que sacanagem. Opa. Simplesmente a ciclovia e a bicicleta não existem. Isso aí que eu falo, de ter atenção pelos outros. É isso. E vida que segue. Vambora, Brasil. Olha o caminhado, elemento, a ciclovia.